E aí, rapaziada, beleza? Galera, eu tava com um problema aqui na minha XRE, que era um batido aqui na bengala, e eu pensava que era caixa de direção, pensei que era um parafuso que tinha aqui, entendeu? Que fica solto, mas não tem nada a ver. E eu vim no homem aqui pra ele resolver o problema. Qual é o problema aí, meu amigo? O problema é a arruela da bengala. A arruela que fica dentro da bengala, é um calço que fica aqui, ó, dentro dessa bengala. Essa arruela aqui, tá vendo? Que ela fica, mostra aquela parte lá do espaço que fica. É massa a gente mostrar naquela outra lá, né? Ou tu já montasse? Não montei não. Vê, galera. A parada é o seguinte: quando você anda, você fica com a sensação que tem alguma coisa solta, com algum parafuso solto, algo do tipo, né? Mas só que é o seguinte, aqui, olha. Aqui dentro vai uma arruela que serve como fosse um calço. Cadê? Aqui. Serve como fosse um calço. Entendeu? Para vir um retentor em cima. Sendo que, querendo ou não, ainda fica um certo espaço aqui. Pode perceber que tem uma região. Aqui mesmo você vai perceber. Aqui, olha. Você tá vendo que o retentor é daqui para cima. E olha o espaço que fica aqui ainda, olha. Tá vendo? Embaixo. Então essa arruela, ela fica fazendo isso, olha. Solta praticamente, entendeu? E ela fica com a sensação de que não tivesse alguma coisa solta. Então a gente vai resolver esse problema, daqui a pouco a gente volta aí. Tô aqui com o meu mano Thiago, da Promoto. Vamos resolver o problema da máquina. E outra, galera. A flauta original dela vem com um furo bem fininho, entendeu? E a gente tem que reabrir. Que broca é essa? Broca 7. Broca de 7 milímetros, que vai ajudar na compressão do óleo. O óleo vai penetrar aqui dentro e vai dar uma flexibilidade melhor na sua bengala. Então, é isso aí. Ele tá dando uma... Era um furo bem mais pequeno que essa. Era menos de 4 milímetros o furo que tinha aqui. E a gente abriu mais... Quanto furo, Thiago? Mais 2. Mais 2. Porque assim, essa flauta, ela tem um furo aqui e um furo aqui, sendo que não atravessa o outro lado, entendeu? Então a gente atravessou o outro lado aqui, ó. Vocês estão vendo, cadê? Olha, atravessou, entendeu? E isso é um processo para tirar esse barulho também. Outra parada, galera, que eu percebi foi na mola dela. Eu percebia que ela ficava entrando em atrito, essa parte aqui da mola, com o copo da bengala, entendeu? Então, você balançava assim a bengala, você sentia a mola batendo. O que é que a gente fez? A gente isolou com fita isolante. E agora eu estou aqui passando um secador para essa fita dar tentar colar uma parte na outra e dar mais uma enrijecida, né? Então, depois que a gente isolou e a gente colocou ela na bengala, a gente percebeu que parou de fazer aquele tec-tec lateral, entendeu? Aí, galera, finalizado aí, ó, a moto. Não tá batendo nada, vou passar por uma extremidade aqui, olha, ó. Não tá batendo nada. Então, o serviço finalizado com sucesso. Então, galera, o serviço aqui foi feito na zoada que eu falava, o barulho era aqui na bengala. Que no caso a mola estava solta aqui dentro, a mola ficava batendo, trepidando no copo da bengala. E aqui tinha outro defeito, que era a arruela, que dá um calço para aqui a arruela, né? E aqui vinha o retentor em cima. E ficava uma brecha assim, ó, que a arruela ficava folgada. Então a gente isolou essa arruela com fita isolante, né? Ela ficou bem justinha e parou. E agora a moto tá parecendo uma bolinha de borracha, galera. Então, um salve pro meu mano aí, Thiago Promoto. Segue aí o Instagram dele, Thiago Promoto. É isso aqui, ó. O homem deu um jeito. Eu já tinha uma base do que era, mais ou menos, porque quando eu pegava ela assim, eu já percebia que tinha a ver com a bengala. Não era caixa de direção. E o serviço ficou perfeito. E lembrando, galera, esse canal é novo. E esse canal vai ser de motovlog. E a gente vai sair por aí, apresentar lugares para vocês aí de moto, dando aquele rolê
E futuramente, quem sabe um grauzinho, né? Vamos tentando devagarzinho, quem sabe a gente chega lá. Se inscreve aí, dá essa força. O canal é pequeno, mas vamos fazer ele crescer. Eu conto com vocês, viu? Ligado aí, vou assistir o vídeo até o final.